Como é que eu estou a dizer isto? Malta, alô! Não tinha falado com vocês hoje, mas que vamos agora ter teste. Estamos aqui para casa. Tenho um monte de coisas para fazer, tenho que editar o vlog, mas de ontem, que tipo, já está quase editado, mas ainda não está todo editado. E tenho que pôr as portarias assim, ainda não pus, para sair daqui a bocado, portanto tenho um monte de coisas para fazer. Já volto a contactar, estou a morrer. Já vos conto sobre o teste e assim. Yeah. Bom dia, malta, sejam bem-vindos para mais um vlog, mas agora sim, já tinha gravado um clipe hoje, mas foi na rua, estava com a Tony, nem disse nada de jeito, e agora sim, vim aqui dizer-vos alô e estou mega atarefado. Basicamente, já fiz o teste de economia, não me correu mal, mas também não me correu super bem, mas pronto, já ficou feito. Eu geralmente eu não consigo sair de um teste, dizer que me correu bem de todo, estão a ver? Quer dizer, por acaso o último teste de economia foi assim o único teste do ano que eu disse, ok, correu-me bem. Mas pronto, este aqui não me correu tão bem como o outro, mas não estou com uma expectativa de nota muito alta nem muito baixa, está assim, vamos ver, ainda não pensei muito bem no que é que eu posso possivelmente ter, estou um bocadinho à toa, ainda não pensei muito sobre isso, mas pronto. Hoje, como é quinta-feira, tenho tarde livre, mas vou usá-la para quê? Para editar o vlogmas que não ficou editado de ontem, portanto, o que é que eu vou fazer? Vou ali para a secretária agora, ver se edito o vlogmas de ontem, já está praticamente tudo editado, mas ainda faltam alguns ajustes, tipo os títulos, as músicas e assim, quero ver isso tudo, e depois também falta rever e fazer thumbnail, portanto, agora eu vou desaparecer aqui dos vlogmas e volto a contactar quando isso estiver tudo feitinho, portanto, até já! Então, malta, já se passou imenso tempo desde o último clipe, desculpem, entretanto, ai, não vim aqui dizer mais nada, mas estive a editar o vlog, mas entretanto publiquei, estou a amar o vosso feedback, aliás, ultimamente tenho sido mesmo ativo, tenho lido todos os vossos comentários, adoro o vosso feedback. Olha, estou mesmo ansioso para este fim de semana, porque vamos fazer finalmente as compras de Natal, quero fazer aqui uma makeover ao quarto natalícia, quero também comprar uma cena natalícia, tipo umas meias natalícias, um pijama natalício, uma suéte natalícia, alguma coisa, para aqui para os vlogmas ficarem com um espírito mais de Natal. Já, estou com uma manta, porque eu amo esta manta, é mesmo cozy, mas já. Yeah. Entretanto, outra coisa, recebi um mail há bocado a dizer que a árvore de Natal está atrasada, vocês não estão a perceber a minha raiva, tipo, era tudo o que eu queria que aquilo chegasse, eu só queria que a árvore chegasse, malta, por favor, não me façam passar por isto, mas já. Yeah. Atualização do estado da sua encomenda devido a um grande aumento, não, não sei o que, a sua encomenda está atrasada, giro, e não me dizem quando é que chega, eu só queria a minha árvore. Entretanto, estava aqui sentadinha a ver os vlogmas deste ano e ainda não tinha tido muito tempo para ver os vlogmas das pessoas e estou a adorar. Vocês estão a ser todos incríveis. Estamos aqui a grande comunidade do YouTube a publicar vlogmas todos os dias. Espero que tenham gostado dos meus também. Digam-me aqui em baixo o que é que estão a achar dos meus vlogmas. E deem-me feedback, o que é que eu podia melhorar, o que é que está bom, o que é que não está. E pronto, eu gosto sempre também de saber esse feedback da vossa parte porque ajuda-me imenso. E pronto, agora falando de coisas mais do que é que está a passar agora. Eu tinha planeado para esta noite ver um filme porque geralmente eu quando estudo muito, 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 eu preciso de uma noite, pelo menos uma noite, para relaxar e não fazer nada. Eu estive a semana passada toda em estudo, a estudar... Ah, pera, tenho uma notificação. Portanto, a estudar, não, pá, quase não parei e estava a precisar assim de uma noite de chill e vou ver um filme de Natal. Vou-vos pedir recomendações no Instagram. Ou isso, ou então vamos ver um filme, que é aquele filme dos 12 minutos na Netflix, que toda a gente chora com isso. Eu queria imenso ver em Netflix Party, já estive aqui a falar com as amigas minhas. Provavelmente vamos ver, não sei. Mas, já, quero também fazer alguma receita, tipo um hot chocolate, uma cena assim. Vou ver no Pinterest ideias, já vos atualizo. E pronto, é isso que eu tenho a dizer. Preciso de ideias de receitas de chocolate quente também, se calhar penso isso no Instagram, mas é demasiado grave. Portanto, recipes. Hot chocolate recipes. Ok, já vos digo qualquer coisa. Entretanto, vou agora publicar esta história a pedir-vos recomendações de filmes de Natal. Preciso urgentemente, porque ninguém quer ver o filme. Depois de virar da Netflix, tenho todas as coisas para fazer hoje. Então, o que é que eu faço? Desenrasco-me sozinho com o filme de Natal da Netflix. Malta, quem tinha saudades dos famosos clipes na cozinha à noite. É verdade. Entretanto, já estive a procurar receitas de chocolate quente no Pinterest, não encontrei nada especial, então estou aqui neste site em que toda a gente... Ai, vamos diminuir a luminosidade... Em que toda a gente vai parar, que é aquele WikiHow, e tem aqui uma receita de chocolate quente cremoso, vou experimentar. Eu era sempre aquela pessoa que fazia o chocolate quente com leite e cacau em pó, tipo Nesquik, estão a ver? Pronto, e desta vez eu queria fazer aqueles chocolates quentes tipo do Starbucks. Vamos experimentar. Vai correr bem? Não sei. Entretanto, estou a ver as vossas recomendações, vocês estão a dizer imensos filmes, vou tentar ir pela maioria, mas
Estou a gostar imenso das vossas recomendações, portanto, obrigado. E agora, bora buscar os ingredientes. Come, are ye faithful, joyful and triumphant. Oh, come ye to Bethlehem. Ok, entretanto, estava aqui a ouvir músicas natalícias, mas... percebam isto, malta, eu acho que nunca fiz um chocolate quente tão bom. Tipo, a textura está incrível, vejam. Tipo, parece um chocolate quente Starbucks. Tipo, eu estou-me a sentir um cozinheiro. Mas, já, tipo, isto está a me cheirar tão bem. Não pus açúcar nem... não pus açúcar nem... como é que era o outro? Nem cacau, exato. Não pus açúcar nem cacau. E, epá, a canela deu aqui um toque e depois começou logo a cheirar melhor. Depois foi só leite, chocolate e canela. Opa! Já me sinto um especialista em chocolate quente, vou agora pôr naquele copinho giro e bora lá! Eu acho que vamos assistir a um momento inédito no YouTube português em que eu não estou a ser um desastre na cozinha. Oh meu Deus, percebam-me esta textura! Que bom! Que bom, meu Deus, ainda vai sobrar um bocadinho. Ou porque não almoço da manhã, não estou a usar, não sei. Já vejo o que é que faço com isso. Acho que vou dar ao meu irmão, ele deve gostar. Wait a minute! Entretanto, já estou aqui mesmo cozy com o meu chocolate quente. Por acaso, ainda não experimentei. Já tive curiosidade, mas vou experimentar agora aqui com vocês. Está bué quente! Oh, meu Deus! Vocês não sei se perceberam. Eu só faço figuras no YouTube, meu Deus. Mas, por acaso, está mesmo bom pelo que eu consegui sentir. Mas, já... sobre os filmes de Natal, estou aqui a ver, vocês mandaram imensas recomendações, tipo, vejam isto, esperem lá, mandaram imensa coisa, malta, vocês são incríveis, e tipo, eu estive aqui a ver vários e vocês recomendaram bastante, um que é o A Herança de Natal, recomendaram imenso um que é o Príncipe de Natal, que tem tipo... vários filmes que, pelo que eu já estive a perceber, é Christmas Prince, não quer dizer, Príncipe Natal, Príncipe Natal, Calendário de Natal, a Christmas Prince outra vez. Eu acho que vou ver este Christmas Prince. Mas também estou a recomendar imenso A Herança de Natal, e A Herança de Natal é só um, então eu tipo ficava já a ver esse em separado e depois vi o Príncipe de Natal, que são três, pelo que eu já percebi. Vou buscar o computador. Wait a minute. Entretanto, malta, estava no Spotify, estava a ouvir a minha playlist de Natal, já falei dela, passem pela descrição, passem pelo meu Spotify, oi, que eu tenho aqui várias playlists que podem ser do vosso agrado. E já, vamos ver o que é que as pessoas estão a ouvir, eu sou mesmo stalker. A Filipa está a ouvir músicas de Natal, meu Deus, será que está mais alguém a ouvir músicas de Natal? Não. Portanto, não quer saber. Agora vamos aqui à Netflix e pronto, temos aqui o filme da Herança de Natal, já pesquisei aqui, e depois temos aqui a cena dos Christmas Prince. Portanto, o que é que eu vou fazer? Vou para a Herança de Natal porque não tenho tempo para ver três filmes. Ah, nunca na vida irei ver três filmes, mas eu fui começar a usar com um em separado, depois pode... Oh meu Deus, plano perfeito, para o fim de semana de 4 dias, ver os três filmes. Já arranjei plano, mas como podem ver, são 10h51 e eu só vou poder ver tipo 40 minutos. Oi, não é deste lado, é deste lado, tipo 40 minutos do filme, 50 minutos, que eu queria me deitar cedo, eu queria ter as luzes apagadas antes da meia-noite, portanto, entretanto, vamos à segunda ronda para ver se isto já não está quente. Está ótimo, já está melhor, já está combustível, quer dizer, não é combustível, bebível, não sei se isto existe, mas pronto, vamos à nossa sessão Netflix. Ai, chilar um bocadinho e é isso. Vemos amanhã. Não abri os calendários de hoje, mas como vou juntar este foco da amanhã, amanhã abro 2 dias de cada calendário. Oh, it's Christmas time. I feel sad, I can't help it. Got you on my mind. I don't know how to cope this. Because it's Christmas time. Marte! Para de gravar! Ah! Tá, tá, sai!
estou cansada. A pior maneira de começar um vlog, mas Deus. Oh meu Deus, mas toma a volta tudo, cuidado. Malta! Hoje é tempestade, não sei do quê, tempestade de hora. Malta, estamos. Ah! Vai morrer! Ai, ah, isto não pode! Estou a morrer da chuva. And we'll see up all night and the fireside is blazing bright this Christmas. We'll be sunny. Acabei de chegar a casa e vejam quem é que está aqui. Oh meu Deus! Isto acabou de me fazer o dia. Ai, a minha cara está com a coisa de horrível, mas a árvore chegou, tinha-me mandado ontem mensagem a dizer que estava atrasada. Parece que foi gozar comigo, só para eu ficar com expectativas baixas. Porque chegou hoje, oh meu Deus, os meus pais nem me disseram nada. Porque queriam fazer surpresa, mas oh meu Deus! Malta, agora sim, bom dia, sejam bem-vindos para mais um vlog. São, neste momento, ok, está o meu telemóvel, oi? São, neste momento, 2:13 e eu já estive a almoçar. Hoje não filmei o almoço porque também não era nada especial. Eram só, acho que é que foi, ai... Sou tipo pessoa que se esquece do almoço depois de ter almoçado, pera, almôndegas. Pá, vocês viram de manhã, é que hoje é o dia da tempestade de Dora. Yeah, tempestade com um nome super normal, mas, tipo, hoje de manhã fui ao tempo e estava máxima de 11 graus. Eu fiquei super assustado, tipo, estão 9 graus na rua. Eu achei que ia congelar quando saísse de casa, porque, tipo, máxima de 11 graus, geralmente as máximas é a hora de almoço, assim, um bocadinho depois do almoço, ou seja, de manhã, que é quando eu saio de casa às 8:30, devia estar frio de rachar, tipo 3, 4 graus. Eu fiquei super assustado amanhã, porque estava bué de frio. Mas já, depois saímos, fui para a escola, tudo chill. Fomos no intervalo muito rapidamente ao mini preço comprar comida. Nós costumamos ir às vezes, porque já temos fome a meio da manhã e vocês não estão a perceber aquela tempestade, juro. Nós estávamos... O vento era enorme, imensa chuva, os guarda-chuvas todos a virarem, opa, foi qualquer coisa de hilariante. Aliás, até filmei uns clipes, nós aos gritos e não sei o quê. Este clipe também está ué, estou eu aqui encostado na cama, eu tenho as poses mais à toa, mas pronto. São, neste momento, 2:15, vou ter explicação às 2:30, portanto vou sair agora de casa. Ah, by the way, hoje levei isto assim, ténis com meias, tipo, eu nunca levo, e hoje experimentei levar e até gostei, não sei... Foi a primeira vez. Pá, não sei se gosto. Mas, já, agora com estas meias que eu amo. Tipo, Vans com Nike. Não sei se combina. Mas pronto, vamos abrir os calendários, que eu ontem não abri o calendário de dia 3. Portanto, hoje vou abrir dia 3 e dia 4, porque hoje é dia 4 de dezembro. Oh, meu Deus, tenho aqui dois para abrir. Ai, adoro, adoro. Vou para a explicação com a barriga cheia de chocolate. Quer dizer, eu não vou comer tudo agora, se calhar. Portanto, dia 3 e 4. Tenho que encontrar os dois. Bem, fazer... Ah, 4 está aqui. Vou já abrir... Ok, Mars, pronto, este é aquele que eu confundo com o Twix, portanto, já experimento para ver se gosto. Ah, está aqui, dia 3, exato. Ai, ok, ai meu Deus, é o Bounty, eu queria experimentar este, portanto, vai ser, quer dizer, não sei se vou comer agora, não sei se vou comer agora, porque ainda tenho estes dois, então está a ficar muito chocolate. Portanto, dia 3 e 4, ok, onde é que eles andam? Cá para cima, provavelmente que eu não vi lá embaixo. Ah, 3 está aqui. Ok, oi. Este aqui é sempre mais difícil de abrir, não percebo. Mas pronto, ok. Dia... Oh, que fofo! E dia 4? Ah, dia 4 está aqui. Vamos também já abrir. Ok, portanto estão aqui os dois, mesmo fofos. Eu acho que só vou comer um. Não, vou comer os dois. Pá, não sei, tenho aqui boi chocolate. Não vou comer isto hoje. Amanhã faço o teste do Bounty, porque eu nunca experimentei isto na vida e eu quero experimentar, porque supostamente é chocolate com coco, tipo, ótimo. Mas já... Yeah. Agora para este. Mas já me estou a atrasar, vou para a explicação e já volto a contactar. Go tell it on the mountain, over the hills and far away. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. While shepherds camp, they're watching over silent flocks by night. Behold, throughout the heavens, they shone a holy light. Malta, foi este o vídeo, espero mesmo que tenham gostado. Estava agora aqui a acabar de editar este vlog, mas que vocês estão a ver. E já amanhã vamos montar a árvore de Natal, se ela ainda está ali fechada. Hoje não tivemos tempo, porque hoje estivemos todos mega atarefados. Mas amanhã vai ser a montagem da árvore, portanto, o vlog da amanhã vai ser bem bom. E portanto, é isso. Vemos amanhã. Espero que tenham gostado deste vlogmas. E é isso. Até amanhã.